atenção. Nove piradinha rebolando pro busão. Joga pro lado esquerdo, joga pro lado direito. Remete, mete, rebolando o corpo inteiro. Do remelexo, do remelexo. A mãozinha vai no chão e o bumbum vai no queixo. Do remelexo, do remelexo. A mãozinha vai no chão e o bumbum vai no queixo. Do remelexo, do remelexo. A mãozinha vai no chão e o bumbum vai no queixo. Do remelexo. 10 anos. A grande prova que a mulher ama mais o marido do que os filhos é que ela consegue deixar os filhos com a vizinha, mas o marido não. Do chip da Tida Vivi na grana é R$5. Preto, o que é Bluetooth? O celular, cadê andar que faz Bluetooth? Gente, me venderam esse cachorro aqui dizendo que era pinte. Pensa num cachorro fedido. Sai. Sai do bar e entra no outro. Ô, gente, será que é só eu que bebo? Olha, Dezão, eu vou lhe pedir um favor, viu? A partir de hoje você não me chama mais pra beber não, que eu sou da igreja. E se eu fosse você, eu deixava essa vida também, que isso é sem futuro. Passa embora pra procurar a igreja também. Mas, Major, bebida e as carnes já tá tudo comprada. Eita, meu Deus. Então, Dezão, a gente vai ter que tomar uma hoje. Agora é só pra se despedir dessa vida. Tá onde? No bar. Que bar! Descubra!